Um território, a mesma gente, na CIM TV. Num clique, uma viagem pelo Alto Minho. A 1150 metros de altitude, a aldeia de Curral do Gonçalo, em Castro Laboreiro, é hoje habitada por 6 pessoas. As mesmas que cumprem as rotinas de toda uma vida passada no povoado que ainda hoje tem o título de ficar a maior altitude em Portugal. A própria estrada termina à entrada de Curral do Gonçalo e dá lugar a tortuosos e estreitos caminhos preenchidos com as marcas dos animais que ainda restam por entre as duas únicas casas ainda habitadas na aldeia. Em plena área do Parque Nacional da Peneda Gerês, as pouco mais de 30 casas de Curral do Gonçalo estão localizadas a 1150 metros de altitude. Os animais, volta e meia, passeiam-se, mas pastores quase já não existem. Áurea Esteves, de 69 anos, ainda hoje recorda o tempo em que a aldeia, que no inverno fica envolta em neve, fervilhava de vida, mas também de trabalho. Havia mais gente. Trabalhava-se mais no campo, porque, pronto, havia as pessoas, agora trabalhávamos menos, que há menos gente para trabalhar. Havia mais movimento, havia se calhar 14 ou 15 vizinhos, agora há metade. Agarrávamos animais, semeávamos batatas, semeávamos centeio, era o que fazíamos. Além de Áurea, o filho e a nora compõem a casa e a outra metade da aldeia. No entanto, a anciã da aldeia admite que gostava de ver mais gente na terra habitada mais alta de Portugal. Gostava. Sendo boa, não sendo, também não adianta ter. Nós, quando mais não seja de férias, vamos sempre, porque isto para férias é bom. Para nós, será bom até morrer. Para os mais novos, depende. Se arranjam sítios melhores, vão passar férias. É bom, gosto da tranquilidade que há aqui. Uma pessoa aqui tem tranquilidade, que não há barulhos, não há coisas a incomodar a gente. Casas pequenas, rústicas, típicas construções em que os animais dormiam embaixo e os habitantes na parte superior, protegidos por toscas e grossas pedras, muito pouco trabalhadas e que dão cor à aldeia. O calor dos animais e a fogueira caseira serviam de aquecimento ao rigoroso inverno. André Monteiro tem 27 anos e está de visita à avó Áurea, na terra onde viveu. O frio é uma das memórias que ainda hoje retém. No inverno, já cheguei à noite, saí daqui às 9 da noite e estão se calhar menos 6, menos 7, isto pode chegar a menos 15 graus à noite aqui. E aqui é assim, uma pessoa acorda de manhã com menos 2, menos 3 graus, chega ao meio-dia com 0 graus e chega às 4 da tarde, outra vez, se calhar já com quase temperatura negativa. As brincadeiras de criança, a quase 1.200 metros de altitude, também lhe ficaram na memória. Éramos 7 ou 8 que íamos para a escola a pé todos juntos, vinhamos da escola a pé todos juntos, e como era, como se diz, fazíamos os deveres e depois era sair outra vez brincar, não havia PlayStation para estar metidos em casa. Nos últimos anos, os habitantes foram descendo a montanha e começaram a construir casa noutra aldeia vizinha, mais amena no clima. Eletricidade existe há 30 anos. Telefone também, e até os turistas já começam a aparecer pela aldeia Minhota a 1150 metros de altitude. Um território, a mesma gente, na CIM TV. Num clique, uma viagem pelo Alto Minho.